Atenção, né? Atenção, vamos lá que vai ser dada a largada. Quer dizer, vamos iniciar a sessão, né? O ladrão é inocente, Juliana. Ladrão inocente? Ah, do que você tá falando, Luísa? Ué, do ladrão, já falei. Olha, Juliana, se ele devolveu as fitas, é porque ele não roubou o dinheiro, claro. Ah, claro, só na tua cabeça, né, Luísa? Porque não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ai, eu tenho certeza que esse dinheiro tá aqui. Ah, é? E eu posso saber como é que você tem tanta certeza assim? Porque eu sei. Quer dizer, porque eu conheço. Porque eu sou uma pessoa muito intuitiva, sabe? Intuitiva? Não. Ah, não, Luísa, eu não tô entendendo, não, Lu. Tá. É legal, é muito, tá? Eu vou te explicar, tá bom? Olha aqui. Dinheiro não anda. Se ninguém pegou, é porque ele tá aqui, certo? Então, ou então, só se foi algum poltergeist safado que pegou e desmaterializou essa grana, né? E você já falou pro Mocotó sobre essa hipótese? Do dinheiro tá aqui? Não, Luísa, do poltergeist safado! Não. Não, Juliana, não me confunde. Juliana, não me confunde, porque eu já tô histérica o suficiente. Me ajuda, anda logo, não fica parada. Ai, ajuda a fazer o quê, Luísa? Procurar o dinheiro, Juliana. Senhor Farinha! Sim, senhor. Sim, meritíssimo. Poxa, obrigado, não precisava dessa cerimônia comigo. O meritíssimo sou eu, sua anta. Sente. Sente, vamos ao que interessa. Parece que na noite do crime, você alugou uma das fitas posteriormente roubadas. O senhor confirma isto? É. Eu tive na videolocadora devolvendo a fita que eu peguei no dia anterior. Senhor Farinha, mais algum elemento tocou na... caixas das fitas. Eu não me lembro. Protesto! Mas eu não acabei de falar com ele, posso acabar? Essa pergunta é dispersiva e não vai nos levar a nada, tá certo? Espera aí. Senhor Farinha, o senhor pode voltar pro seu lugar. Obrigado. Tô na tua mira, hein? Tô te mirando. Eu gostaria agora de chamar para depor o doutor. Fábio Filho! Eu! Por um acaso, existe algum outro Fábio Filho aqui presente neste recinto? Eu não sei. Então já para cá! Vicente. Fábio Filho. Você estava na videolocadora da noite que sumiram o dinheiro e as fitas de Magali! Alô, girls!